Fala pessoal, beleza? Quem fala é Takalio. E hoje estou aqui começando a jogar Battlefield 1 aí, como vocês viram no título. Para dar zoom na arma, beleza. Ai meu Deus. Ah, claro, aqui tem uma janela feita para isso, é claro. Lá vou eu. Oh, granada, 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 granada. Ui. Ai, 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 ai. Deixa eu trocar de... Ai, meu Deus. Morre. Oh, ficou mais lento. Eita porra. Mas ali, ó. Cara, tem que me acostumar com esse... Caraca, que confusão. Uma granada, uma granada. Ui, voo, cara. Acabou. Tem pistola. Eita porra. E aí? Se eu morrer, o que eu faço? Tô tentando. Ui, vixe. Recua, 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 recua. Sem armamento? Morre. Nossa, tem uma pá. Ui, lança. Nossa. E que eu faço? Ai, acho que ele era meu amigo. Eu não tava conseguindo acertar ele. E agora o que eu faço? Não tenho arma. Sou inútil. Tem que pegar um armamento. Aqui. Tá, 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 tá. Acho que era pra ter acontecido isso, né? Porque... Breaks... De todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar. Não foi uma aventura. Meu Deus do céu! Dois caras atirando de frente aqui. Tô levando tiro.
Quebrei a caixa. Dale, porra. Ui. Para a igreja. Ui. Nossa, granada. Toma. Ah, não. Morre. Fogo. Cara, vou morrer. Ele é imortal. Ixi. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Que bom. Agora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco. Coitados. Bora lá. Metralhadora neles! Acabe com todos! Continue, motorista! Foda, cara. Nossa. Como é a metralhadora? Ah, bom, tem que trocar aqui. Trincheiras. Pelo rei. O cara tava andando. Então avança. Nossa, velho. Ah, tá, esse é meu amigo. Cadê aquele canhão? Ah, tá, boa. Só de um tiro, velho. Nem sabia que eu tava atirando. Bora lá. Esses tanques de antigamente, né? Quase, quase. Beleza, se mexeu, morreu. A gente vai conseguir! Merda! Atenção! Nossa, velho. É só morte, é só derrota. Desde a aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Tá aí, tá aí, tá. Avança, avança. Tem que me acostumar com esse... Não poder jogar no mouse não é uma coisa tão boa. Cara. Como assim de tá caído? O que mortal, velho? Quero ver o dirigível. Nossa, o dirigível. Olha lá, que massa o dirigível caindo. Porra! Olha isso. Ai, meu Deus. Eu tô avançando demais.
Morri já. Meu, que início foda, cara. Tá mostrando a morte de todo mundo. Caraca! Dica, você pode realizar ataques. Nossa! Chorei. Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. Foda. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Porra, legal. Arquivo bloqueados, blá blá blá. Que introdução foda, porra. Fiquei de cara. Muito bom. E aí? O planeta inteiro estava em guerra. Os antigos impérios e os novos territórios. As tradições consagradas e as ideias inovadoras. A humanidade inteira lutou. Pela liberdade, pela tradição, pelo patriotismo, pelo progresso, pelas tradições e por novas ideias. Meu Deus, pelas centenas de grandes ideias que foram postas à prova durante a guerra que acabará com todas as guerras. E assim, pintamos o mundo de vermelho sangue. Beleza, pessoal. Então, ó. Tem um monte de histórias que eu tenho que realizar, né? Pra zerar o jogo. Podemos ir aqui, continuando a história que eu tava lá, né? O Tempestade de Aço. E também tem Através da Lama e Sangue. Tem vários, né? Interessante isso aqui, ó. De avião, cara. Ali, que massa, velho. Então, isso vai ficar pro próximo episódio. Esse episódio vai parar aqui. E se você gostou desta introdução maravilhosa, deixe seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Obrigado e valeu!